Com o tema Todo Canto Tem Folclore, o Casarão apresentou na última semana a 32ª Semana do Folclore, com exposição temática e oficinas. Em visita guiada, alunos das redes pública e privada do município participaram das atrações. Houve contação de histórias, apresentação sobre o congado, capoeira e muita música. Eu estou falando com eles sobre as cantigas de roda, que por muito tempo ficou sumido, a gente não via falar, mas bom que de um tempo para cá está sendo resgatado e a gente está aí fazendo dentro do casarão na Semana do Folclore esse resgate dessas cantigas de roda. As crianças participaram maravilhadas. O que você está achando da visita? Linda, maravilhosa, muito legal. O que você está aprendendo aqui hoje? Nossa, tanta coisa, nem sei o que falar. Este é o espírito da festa. É uma festa super tradicional, a gente tá irradiante, né? Porque o espaço de formação da festa para a gente é o que mais vale, assim. Quando as crianças, os jovens, eles vêm contemplar, saber, conhecer a cultura local, saber do nosso folclore, né? A gente costuma falar que você não precisa nem de ficar comemorando Halloween, né? Você tem uma cultura forte, um folclore forte na nossa região, no nosso Brasil, né? E aqui eles estão tendo a oportunidade de ter contato com esse universo.